Se você está buscando um local bom na internet, você poder comprar seus fogões, qualquer fogão barato, rápido, que seja confiável, que não seja golpe, fique comigo nesse vídeo que eu vou te contar tudo, quais os melhores sites, as melhores ofertas, e vou te mostrar também fogões muito, mas muito barato que você pode comprar sem sair de casa, totalmente seguro, vai entregar na sua casa e você às vezes nem vai precisar pagar frete e vai pagar muito mais barato do que ter uma casa como Casa Bahia, como uma casa física aí que você vai perto da sua casa, tá bom? Então, bora. E se você tá na busca aí do fogão perfeito, que seja o melhor custo-benefício para você, e tá com medo de comprar pela internet, ou não tá sentindo muito confiança em certos sites, eu vou te passar aqui três sites, tá? Que são muito confiáveis para você estar comprando o seu fogão, tá deixando a sua cozinha cada vez mais bonita e com praticidade, tá? E o principal, a gente aqui tá buscando o quê? Comprar uma coisa boa e gastar menos possível. O primeiro site é a Amazon. A Amazon entrega em qualquer lugar do Brasil, tá? E dependendo de qual tipo de fogão você vai escolher, você não paga nem frete. Nós podemos ver esse fogão aqui, que é o fogão 4 bocas Atlas Monaco Plus, da cor preta. Tá sendo o mais vendido, já vem até a tarjazinha aqui, ó, mais vendido. O valor dele de R$ 619, tá bom? Ele entrega em todo o Brasil. Tá? Fogão muito bom, tanto que a gente pode ver que ele está sendo um dos mais vendidos. Se você também quer comprar um fogão de lá de fora, esse fogão aqui, ó, compra internacional. Ele vem lá de fora e você pode estar adquirindo ele. Aqui tem vários e vários valores, preços, tamanhos, modelos de fogões que pode sim estar sendo bem atrativo para você. Que a gente aqui busca também é a praticidade, tá bom? Esse fogão podemos ver que ele tem um pequeno painel aqui digital. Com certeza esse painel é para você fazer marcações no forno, quanto de grau está indo no forno, se você usa muito forno, tá? Ele é ideal para você. Eu vou deixar o link do site da Amazon aqui abaixo do vídeo, que você já cai direto nessa tela aqui, pode ver os fogões e tem mais outros fogões aqui para baixo, tá? Tem muitos e muitos. Tem fogões aqui que você economiza, tem fogão aqui que você gasta menos energia, tá? Consome até 20% a menos de energia aí. Esses fogões que são elétricos, tá? E tem diversos, diversos outros fogões. É um site que eu confio, eu indico e que vale muito a pena. E pelo nosso link você ainda consegue um super desconto. Agora nós vamos pro site 2. O site 2 é a Magazine Luiza. Com certeza você já ouviu falar da Magazine Luiza, tá? É um site muito confiável também, entrega em todo local do Brasil. Vemos aqui que tem fogões de R$ 747. Tá? E também como a Amazon tem diversos tipos de modelo. Modelo assim, ó, se você talvez tenha uma bancada na sua cozinha e não quer ter um fogão mais do cotidiano, quer só ter um fogão com as bocas ali, você pode comprar esse fogão aqui, ó, de R$ 224, deixar em cima da bancada. E assim você tem mais praticidade e ele é a gás. Mas tem fogões desse daqui que é a gás e elétrico, tá, gente? Aqui no site você procurando, você vai achar a melhor opção que vai caber com certeza no seu bolso, vai ser muito atrativo para você e vai deixar também sua cozinha cada vez mais bonita. A Magazine Luiza, ela entrega todo o local do Brasil, tá? E assim você pode estar escolhendo o melhor fogão para festas, para comemorações de final do ano, para aniversário e outras coisas a mais, tá? Tem fogões aqui que são só tem nesse site, então é bom você olhar site por site e ver qual é o melhor para você, tá? E aqui do lado, ó, você ainda consegue fazer com esse botãozinho aqui, ó. Por exemplo, ah, eu quero pagar até R$ 1.000 no fogão. Você vem aqui e consegue controlar. Ah, eu quero pagar até R$ 1.000 no fogão. Bota aplicar, que vai carregar e vai mostrar os fogões de até R$ 1.000 que você pretende pagar, pretende comprar, tá bom? O site muito confiável, vale a pena, é muito bom. Aqui, ó. Carregou, só vai aparecer fogões de R$ 1.000 para baixo, tá bom? Um frete para fazer e eles entregam em todo o Brasil. Tem fogões aqui que você vai pagar frete grátis. O link também vai estar aqui abaixo. Com o nosso link você consegue um top desconto. E o terceiro site é o Mercado Livre. Isso mesmo. O Mercado Livre, ele também vende fogões totalmente baratos.
e diversos tipos de fogões, tá bom? Tem diversas ofertas aqui, ó. Você pode ver que esses três aqui estão com o logotipozinho aqui, ó, oferta do dia. Ou seja, essa oferta só vai durar hoje. Então, é muito bom você ir lá e já comprar o seu. Você consegue mudar aqui em cima a marca do fogão. Por exemplo, eu quero um fogão da Itatiaia. Você clica aqui, só vai aparecer fogão da Itatiaia. Eu quero da Daco. Você clica aqui, só vai aparecer os fogões da Daco. Brastemp, só fogões Brastemp. E assim sucessivamente. Temos diversos tipos de fogões. Fogões, ó, industriais, tá? Tem muita gente que curte e gosta bastante de fogão industrial, porque ele é muito forte e é bem rápido. Você pode ver que esse fogão industrial aqui é bem grande, mas o valor dele, entendeu? Ele já chega a ser maior que esse daqui. Esse fogão chega a ser menor que o industrial, que só tem 4 bocas. É R$1.400. O industrial, R$756. Você, o bom também no Mercado Livre é isso aqui, ó. Frete grátis. Ó, frete grátis. Frete grátis. Frete grátis. Você, quando for comprar, você consegue ver, ó. Ó, frete grátis. Esse envio full quer dizer o quê? Você compra hoje, passa um dia e meio, 2 dias, ele já tá na sua casa. Por quê? Porque o envio full é muito rápido mesmo. E se você quiser continuar nessa linha de frete grátis, você vai descendo aqui, você vai ver muitos e muitos fogões com frete grátis. Olha esse aqui, ó, o mais vendido, já vem até com o logotipo, mais vendido. Fogão de pé Consul, tá? A gás barra elétrico, ele é elétrico e a gás, 5 queimadores, ou seja, 5 bocas. Portal com visor, tá? Ele cabe aqui dentro, ó, do forno dele, 96 litros, R$1.699. Frete grátis, você não vai pagar frete. Envio full, ou seja, você comprando hoje, ele chega na sua casa em um dia e meio. Vai chegar lá, por exemplo, amanhã ou depois de amanhã na sua casa. Disponível em 2 cores, tá? E você pode ver aqui do lado, ó, são todos as estrelas que esse fogão levou. Pessoas que assinar embaixo que o fogão é muito bom. O link também do Mercado Livre vai estar aqui abaixo. Você, com o nosso link, vai estar conseguindo seu desconto, seu frete grátis e diversas outras promoções, tá? Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa um like nesse vídeo. E fica sempre ligado que a gente sempre está colocando, fazendo vídeo para você gastar mais, menos, comprando coisas boas que vale a pena, tá? E gastando cada vez mais e pegando cada vez as melhores promoções que a gente está indicando aqui. Espero poder ter te ajudado e tchau, tchau.